formato de vídeo de hoje vai ser um vídeo de favoritos do mês e hoje vamos falar sobre os meus favoritos de beleza do mês de julho, que são pouquíssimos. No entanto, eu tenho mesmo que falar deles porque são ótimos. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Eu estou um bocado energética, by the way, vou fazer o live com a Sara. Se não me seguem no Instagram, têm que me seguir. E se me seguem no Instagram e por acaso quiserem ver esta maquilhagem, vão ver o live, acho que é o número, live número 8 ou live número 7, acho que foi o número 8 com a Sara, que está no meu IGTV, em que nós fizemos, a Sara também fez uma interpretação assim desta maquilhagem, portanto fizemos as duas no live. Se por acaso tiverem curiosidade com esta maquilhagem, está lá no IGTV. O vídeo não é sobre isso, é para dizer só que eu estou um bocado enérgica porque estive a fazer o live, já me maquilhei, já fiz um monte de coisas, já é o fim do dia, são 9h43 da noite, ainda não jantei e eu estou cheia de energia. Primeiro favorito, eu acho que nunca falei de pasta de dentes aqui no canal, acho que não, não me recordo, mas acho que não. Quer dizer, assim vocês percebem que a pasta tem que ser mesmo boa para eu estar a falar de uma pasta de dentes no meu canal. Esta pasta custa 14€ no supermercado. Eu estou a tentar encontrar palavras no meu cérebro para descreverem como é que é esta pasta. É que é muito boa. E imaginem, eu ainda nem vou a meio e já vos posso dizer que noto, epá, umas diferenças escandalosas. Escandalosas! Atenção, eu não vou ficar com os dentes, acho eu, extremamente brancos, como se tivesse feito um branqueamento no dentista. Já fiz uma coisa dessas e não correu muito bem. Mas eu nunca pensei que com meio mês estar a usar esta pasta eu fosse ver tantas diferenças. Esta pasta é a Colgate Max White Ultimate. E diz que é a Catalyst. Diz que corrige descoloração dos dentes até 15 anos. 15 anos de descoloração nos dentes. 15! 15 anos! Eu era uma adolescente. Uma adolescente na flor da idade. 15 anos é muito tempo para reverter em amarelo nos dentes. E acreditem, aqui nos vídeos, obviamente eu tenho estas luzes à minha frente, eu também pareço muito mais clara nos vídeos e os meus dentes parecem mais claros, tudo parece mais claro. Os meus dentes são bastante amarelos, ok? Eu fiz um branqueamento com 20 ou 21, daqueles com laser, mas fiquei com uma sensibilidade dentária, que eu arrependo-me amargamente de ter feito esse branqueamento, mas os dentes rapidamente voltaram a ficar bastante amarelos outra vez, portanto aquilo durante 1 ou 2 anos estava espetacular, mas depois voltaram a ficar amarelos e com uma sensibilidade dentária durante anos era completamente de loucos. Eu tinha uma sensibilidade dentária de loucos. Eu não conseguia usar nada que fosse branqueador, mas garanto-vos que em 2 semanas os meus dentes baixaram para aí uns 2 ou 3 tons. Na boa! Eu comprei a pasta em promoção, eu não dei os 15€ pela pasta. A pasta estava em promoção no Continente, encontrei-a a 9€. Custou-me imenso dar 9€ por uma pasta de dentes, que supostamente é aceite pelos dentistas e que não, epá, que não dá cabo do esmalte do dente. Qualquer pasta branqueadora me faz ter uma sensibilidade dentária acrescida e eu senti mínima mudança com esta pasta. Mínima. E estou a usá-la non-stop há 2 semanas. Portanto, é assim. Pode haver malta com opiniões diferentes da minha, mas garanto-vos que isto melhorou drasticamente num curto espaço de tempo e acho que faltam 2 cêntimos e não me causa sensibilidade dentária. Portanto, mega, mega win, mega favorito, o melhor deste mês. Depois, tenho que falar de produtos de cabelo. Estes dois já apareceram aqui no canal várias vezes, são dos meus produtos favoritos para o cabelo, para pontas. O óleo, que eu vou pondo diariamente, portanto, no cabelo, assim nas pontas, normalmente eu meto sempre do queixo para baixo, ponho sempre assim e normalmente, tipo inverno, etc., fico perfeitamente bem com este óleo durante o dia ou depois de lavar o cabelo, etc. E este, o Cicanuit Serum, durante a noite. Estes são os dois da linha Blonde Absolue, mas vocês também têm o óleo da linha normal para cabelos castanhos, cabelos escuros, cabelos ruivos, outras cores de cabelo. E também têm o bálsamo, o sérum de noite também, sem ser para blonde. Chegou o verão. E eu não sou grande fã do verão, no entanto, este ano eu tenho apanhado bastante sol. Já fui à praia, já molhei este cabelo bastantes vezes e, obviamente, aclarei um bocado o cabelo, como vocês sabem. Não está descolorado, mas está mais claro, fica mais frágil, tenho o cabelo pintado, sol, água, sal, mar. O meu cabelo está extra seco. Mas atenção, é extra seco aqui. Não perdeu o brilho, mas está seco. Eu sinto mesmo na textura que ele está mais seco. O que é que eu fiz numa noite em que estava mesmo a sentir que o cabelo estava a pedir um socorro, mesmo com máscaras? Experimentei. E atenção, isto não faz com que vocês deixem de ter que usar máscaras, porque as máscaras, aquelas máscaras tipo que deixam 20 minutos tipo em touca ou no banho ou o que for, são o melhor milagre para um cabelo que está seco. No entanto, eu descobri, e para quem tem desse lado, o óleo e o sérum, seja da linha Blonde Absolue ou das linhas normais para outros tons de cabelo, experimentem. Se tiverem com as pontas muito secas, pôr 2 pumps deste, se tiverem muito cabelo, eu ponho 2 pumps do sérum e 1 pump do óleo. Misturo os dois e ponho, o cabelo fica um bocado pegajoso e tudo, assim meio pesado, mas vou dormir com isto. E de manhã, 0 resíduo, cabelo mais macio, mais brilhante, mais hidratado sempre e pá, indescritível. Portanto, se tiverem estes 2 produtos, que lá está, eu amo os dois, já falei deles aqui 1000 vezes no canal, portanto, não me vou repetir quanto a serem favoritos, mas os 2 juntos, eu nunca tinha experimentado, experimentei e é revolucionário, game changing. Portanto, se tenho os 2, eu vou que o cabelo está extra seco por causa do verão, experimentei fazer esta mistura e vejam o que é que acontece. De seguida, ainda em cabelo, tenho que falar de um produto que eu experimentei
em junho, quando fui fazer, portanto, quando fui aclarar o cabelo, eu fui àquele cabeleireiro que vos falei, ao Aqua Day Spa em Carcavelos, e eles fizeram, eu já não sei se eles me fizeram ou se me falaram, já não me recordo, do scrub da... que era a Stassi, o Fuzio Scrub. E então, eu encomendei o Fuzio Scrub. Eles disseram que era o melhor, eles têm o azul e têm o verde por acaso, eu até acho que eles me aconselharam o azul, mas eu comprei o verde sem querer. No entanto, eu devo dizer que é top. Eles disseram que era bom para quem tem ou cor cabeludo bastante oleoso, ou eu até acho que o melhor até para o cor cabeludo mais oleoso é o azul. No entanto, eu também sinto que isto ajuda muito, mas é cor cabeludo oleoso, se não estou em erro, cor cabeludo a escamar, cenas no cor cabeludo, ou pelos, tipo, cabelos a saírem do mesmo folículo, que isso deve ter um nome que eu não sei. Sabem, tudo o que é cenas no cor cabeludo, até o build-up de produtos, por exemplo, já terem muito, ou muito shampoo seco, muita laca, muito sérum, muita coisa, muito produto acumulado aqui, e mesmo com o shampoo não há força suficiente para tirar a porcaria toda que vocês já têm acumulada na cabeça, sabem? Deram-me estas informações todas que eu pensei, oh, eu preciso disto, porquê? Porque eu, há uns anos atrás, eu não sei se vocês se me seguiam aqui ou não, se recordam de eu falar de um shampoo da Lush, que é o Big, que é um shampoo à base de sal marinho, ajuda muito a fazer tipo esfoliação também ao couro cabeludo, porque tem o sal marinho. E eu já não compro há secos, mas é um produto que é muito caro. Isto também, mas isto dura mais tempo e serve como tipo shampoo. Então eu pensei, ok, vou comprar, porque isto é um produto que realmente, principalmente eu que tenho couro cabeludo oleoso e que uso muito shampoo seco e alguns produtos de styling, etc. É bom ter um produto destes e lá está, vocês sabem que eu ando desde há 2 anos para cá, ando completamente obsessionada com o Kerastase, portanto, obviamente, quase nem precisam de dizer nada, só sendo dizer, comprei isto da Kerastase. E eu vou tipo cordeirinho assim, logo comprar. E então comprei o Fuzio Scrub, já usei bastante, já está por aqui. Este é o esfoliante Scrub Apaziguante, esfoliante apaziguante com, cheira tão bem, Smoothing Scrub é um cleanser, portanto é um esfoliante com lavagem estimulante para o couro cabeludo e até o couro cabeludo mais sensível. E diz que tem vitamina B5, jojoba, casca de laranja e um ingrediente que se chama Madecoside, que eu não sei o que é. Então isto diz também que é relaxante, que ajuda a estimular o couro cabeludo, para melhor crescimento do cabelo, ajuda a limpar o couro cabeludo, ajuda com... é tipo um detox. Estão a ver um detox esfoliante para o vosso couro cabeludo? So good! E sabem o que é fixe? É que ele não é muito espesso, ele é um bocado líquido até, portanto vai ser difícil de mostrar-vos. Ele é assim mais tipo geleia, vejam lá se conseguem ver. É tipo assim uma geleia com grãos esfoliantes. Cheira super bem a laranja, mas refrescante. É tipo spa. E vocês metem, e é quase como se fosse uma geleia com esfoliantes, e assim que começam a lavar, vocês sentem realmente ele a refrescar aqui o couro cabeludo e fazer lá aquelas estimulações todas que ele tem que fazer, mas ao mesmo tempo faz espuma e serve como shampoo. Ou seja, quando vocês fazem isto, não precisam de a seguir ir pôr o shampoo quando sendo nananã. Isto já serviu como esfoliante, detox e shampoo. Acabou. No máximo podem pôr tipo uma máscara ou um condicionador nas pontas, mas tudo o que tem que acontecer aqui na cabeça é tudo em um. Vocês sabem que eu quando gosto das coisas eu fico apaixonada e tenho que vos explicar até o mais ínfimo detalhe porquê. Acho que me fiz explicar. A seguir é este, sem dúvida que vou experimentar o azul. Ok, por fim vamos passar finalmente para a maquilhagem, que são pouquíssimas coisas. Estes dois produtos não vão ser surpresa, porque no meu vídeo de Full Face Produtos em Creme, eu falei destes dois como tem sido a mistura que eu tenho gostado imenso no mês de julho. Não sei em que mês estou. Julho. O Chanel, o fluido iluminador, primer fluido iluminador, mas o mais bronzeado, que é o tom Sunkissed, e a base da Catrice HD Liquid Coverage, que é matte, feito segunda pele e longa duração 24 horas. Estes dois têm sido, sem dúvida, uma mistura ótima. Fica lindo. E por fim, tenho mais dois produtos para falar. Esta eu estava na dúvida se punha aqui ou não. Imaginem. Sem dúvida que foi um favorito, porque eu fiquei uau com a sombra. Eu acho que vocês aqui nem se aperceberam da dimensão dela, porque quando estava a editar o vídeo eu percebi que ela praticamente só se mostrou rosa em câmera. Eu utilizo, esta é a sombra, a Chromium Eyeshadow da Natasha Denona, aquela que é três cores numa só, tipo um metálico que passa por três cores diferentes. Eu usei-a no vídeo de terminados, aqui no canal, que eu vou por aqui, é a sombra que eu tenho em toda a pálpebra. Parece que é só cor-de-rosa, porque eu só estou de um ângulo virada para vocês. Era uma sombra que se eu olhasse por baixo, ficava completamente verde. Se eu olhasse de lado, era tipo laranja. E se eu olhasse de frente, era cor-de-rosa. E sabem que mais? Eu não pus primer de pálpebras, ou seja, isto é uma duração espetacular. Porquê que eu estava na dúvida se punha a sombra aqui ou não? Porque isto é uma sombra de para uns 30 euros ou 20 e muitos euros e tem 2.5 mililitros. Portanto, o que eu quero dizer é um favorito porque ela é muito, muito bonita e para além de ser bonita, deve ser a única sombra líquida que eu alguma vez usei, sem ser os paint pots, que não são líquidos, são em creme, mas deve ser a única sombra líquida que eu usei na minha vida, dias inteiros, com o calor que tem estado, sem primer de pálpebras por baixo e não se mexeu de todo. E é muito única, porque lá está, da maneira como bate a luz e em que ângulo olham para vocês, pode ser, obviamente dependendo da cor, pode ser tipo três cores diferentes. É super fun, é super
versátil, sabem? Dá para fazer cenas muito diferentes, é muito divertida, é muito cara, mas a qualidade é boa, ela não desaparece de todo, mesmo na pálpebra mais oleosa, e garanto-vos que eu faço parte do clube a pálpebra mais oleosa do mundo, mas são 2.5 ml, portanto é assim, isto é um favorito que eu só incentivo caso o vosso budget esteja muito confortável ou esteja confortável. Se têm curiosidade, se estavam numa de dou dinheiro na boa, sim, mega favorito, adoro-a e vão vê-la aqui mais vezes no canal de certezinha absoluta. É uma roubalheira? É. E por fim, tenho que falar do iluminador de La Masca que eu já tenho há mais de um ano e que lhe peguei na altura do Natal, porque ele saiu no calendário do Advento da Look Fantastic, full size, e eu peguei-lhe na altura do Natal em que ele saiu do calendário do Advento e pouco mais depois. Estava para lá esquecido na minha coleção, que é o tom Oh My God, é o Beyond Powder Highlighter no tom Oh My God, que é aquele mais famoso da La Masca. Este mês, como sabem, no mês de julho, não é? Porque vocês já vão ver isto em agosto. No mês de julho veio na unboxing da Look Fantastic, no mês de julho veio um mini iluminador da La Masca líquido do tom Oh My God, que eu experimentei e gostei imenso. Obviamente era muito pequenino, portanto só deu para utilizar tipo duas vezes. Mas eu pensei, isto é muito bonito, é um tom muito bonito, o iluminador é super forte. Pá, este iluminador é super famoso, toda a gente fala do iluminador icónico da La Masca. E eu tenho um iluminador, porque é que eu não? Resumindo e concluindo, eu voltei a ir tocar neste iluminador e guess what? Estou viciada, pronto. Isto é um iluminador top e tem uma quantidade exorbitante. Isto tem 7 gramas e é cozido, é daqueles que tem assim um relevo mais alto, ou seja, é muito, muito difícil partirem este iluminador. E os iluminadores que são assim super intensos raramente são cozidos, são sempre pressionados e são mais fáceis ou de terem kickback. Este quase não tem kickback e também são muito mais fáceis de se partir. E é um favorito, pronto, tenho usado bastante este mês, usei no live com a Sara, estou a utilizá-lo hoje, né? Usei no live e é muito, muito bonito. Este é tipo um luminoso molhado, mas tem um quê também de metalizado porque é muito intenso, mas é lindo. Se querem aqueles iluminadores que vocês veem, que faz reflexo ali no espelho e que segue à malta, this is it. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado. Obviamente, quero saber se já experimentaram algum destes produtos que eu falei aqui. Quero saber se já experimentaram esta combinaçãozinha, que eu sei que há muita gente desse lado que também tem o óleo e o sérum de noite, que adora. Já experimentaram esta combinação, tipo dois pumps deste, um pump deste? Já experimentaram Fuzzy Scrub? Isto, eu não percebo como é que... Como é que vocês dizem que são meus amigos e depois não me sugerem Fuzzy Scrub? Quero saber os vossos favoritos, obviamente, em baixo. Espero que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever, partilhar o canal e até ao próximo vídeo.